Dividiu, Medel fez a boa enfiada de bola, veio o toque pro gol! É gol! Gol! Alex Sanches, número 7! Recebeu um passe açucarado dentro da área no primeiro ataque do Chile. Abre o placar em Lima, para desespero do torcedor peruano que lotou o Estádio Nacional. Uma pintura de passe, ele só teve o trabalho de deslocar. O que fez ali o Medel para passar essa bola? E ele na entrada do Caldeirão, na pequena área, foi lá. Foi do Isla para ele, ó. O Vargas estava fechando, mas ele se antecipou. Trabalhava ali o Lobaton, preferiu colocar um pouquinho mais atrás. O Guerreiro já se movimenta, agora chegou pro Farfán. Ele invadiu a área pela direita, tem o Guerreiro, ele bateu, cruzado, é gol! Farfán, número 10! Entrou na área e quis saber de Guerreiro o quê, rapaz? Mandou um tijolo pro gol. Não deu pro Claudio Bravo. A seleção peruana empata o jogo. E explode o torcedor no Estádio Nacional em Lima. Outra vez a gente vendo por todos os ângulos como ele entra na área. Domina de pé esquerdo, olha e faz o lançamento de escola lá pra frente. Opa! Pênalti! Penalidade máxima! Seleção peruana, e foi deslocado quando tentava buscar a bola o jogador peruano lá pelo lado direito. Os jogadores cercam o Zambrano, de fato estava tentando se movimentar e ele levou um chega para lá. Olha só, Alofredo, foi pênalti. O Mark Gonzalez dá uma joelhada nas costas do Zambrano. Autorizado, Farfán, pé direito na bola, bateu, é gol! Gol! Farfán, número 10, outra vez! Com menos um, desde 20 minutos do primeiro tempo, aumenta a vantagem na cobrança de pênalti de pé direito. O Bravo foi, mas não chegou. Farfán na categoria, no talento. 2 para o Peru, 1 para o Chile. 2-1 para a seleção peruana. Alex Sanches travou ali com o jogador peruano. Faz a bola ali para dentro. Veio, chegou. Valdívia pintou. Vargas, é gol! Gol! Número 9, tava na hora certa, no momento certo, a bola metida para o Jorge Valdivia. Ele chegou na linha de fundo, meio desequilibrado, conseguiu fazer o cruzamento depois do passe açucarado do Alex Sanches para o Vargas só cumprimentar. 40 minutos, primeiro tempo, 4 gols na primeira etapa. Bola com o Vargas de novo. Enfiada de bola foi melhor ainda. Dias colocou o toque no canto. É gol! Sanches! Gol! Alex Sanches, número 7! Trama diabólica que só quem tem mais um em campo pode fazer. Vamos combinar, não? Quando você tem um jogador a menos, fica sempre mais fácil. A defesa abriu o buraco. Começou com o Vargas. O Dias achou o Alex Sanches na marca do pênalti, que trocou rasteirinho. Não deu para o Pedro Galhese. 44 minutos. E o lançamento para o Sanches na corrida. Vargas está fechando ainda. O Sanches colocou para o Vargas. Pintou mais um. Limpou o goleiro. Bateu. É gol! Gol! De novo Eduardo Vargas.
na hora certa, no momento certo, se antecipando, recebendo sozinho, livrando a marcação, limpando do goleiro e fazendo mais um. Tava livre, livre, só teve o trabalho de cumprimentar de novo. Os dois gols de maneiras bem semelhantes, né, do Eduardo Vargas, agora no segundo tempo. Olha só a chegada do Guerreiro, tocou cruzado, é gol! Gol! Paulo Guerreiro fazendo as pazes com o gol. Recebeu a bola despretensiosa e tocou de bico, cruzado, para fazer mais um gol. De novo a gente vendo o lance. 46 minutos do segundo tempo, diminui a vantagem 4-3 para o Chile, para cima do Peru.